amor e carinho o que eles têm a dizer do fundo do coração. Ninguém falou? Vão falar. Tá bom. Deus queira, senão é palha-mão por último dia. Imagina você chegando aqui confidencial. Já tá muito bom. Agora sim. Toda segunda chega de ressaca. Bom dia, tudo bem? Será que é café? Eu queria café. Ele grita também. Grita bastante pelo projeto. Lá há 9 meses, mas ela me tratava igual uma escrava, sabe? Eu chegava em casa e só ouvia a voz dela. Ah, gata! Ah, gata! Márcia, Mônica? Mônica é a pessoa mais difícil de lidar que existe no mundo. Ai, gente, sério, eu vou tirar o ponto. Ela não obedece nada que a gente fala, toda hora ela tira o ponto. Gente, ela nunca vem, nunca vem. Mônica Iosa? Mônica Iosa não respeita nada. Solteiristas perdem tempo aqui. Eu não sei qual é o problema que os nossos solteiristas têm. Eu não aguento mais bombástico. Bombou, bombástico, a gente não vai mais usar isso aqui, ok? Eu não vou voltar pro estúdio, eu prefiro ficar aqui com Glorinha. Grava com a gente. Eu vou gravar com você. Oi, Moniquinha, querida. Você vai estrelar minha próxima novela. O personagem é uma mulher que é surda, muda, e ela teve o rosto todo transfigurado. Então ela passa 170 capítulos sem falar. Vai bombar, meu amor. Isso aqui é uma mentira. Não vale nada. Trabalho de pesquisa danado. Uma semana, às vezes, pesquisando um tema. Vamos colocar aquele plano dela com o Cauã. Pô, cara, mas ela tá agarrando ele aqui, ó. Não tem como. Ela tá dando um chupão nele? Ai! Desculpa, amor, exagerei. Cara, é muito difícil trabalhar com a Mônica, cara. Tá gravando? Não interessa se ela é coroa. Panela velha é que faz comida boa. Não interessa se ela é coroa. Panela velha é que faz comida boa. Quer apostar quanto? Ela vai querer que eu compre a comida dela. Ela entra no ar sempre, sempre se maquiando. Parece que a gente não faz o nosso trabalho. Boa noite. Bem-vindos à Jornada Globo. A economia está uma porcaria. Eu levo horas passando essa roupa e a Mônica entra toda amassada no estúdio. É impressionante. Estelinha, tá bom? Eu fico aqui horas e horas montando o figurino dela pra ela chegar aqui mal-humorada e não gostar de nada. Gente, eu não vou falar sobre a Mônica. Eu já disse que eu não vou falar sobre ela. Perdida, abandonada, pintada, enganada, transformada. Tira a música. Uma coisa é um programa ser bem-humorado. Abre esse close, tá muito feio com isso fechado assim. Uma coisa é um programa ser bem morado, uma coisa é a gente fazer brincadeira com as pessoas. Outra coisa é uma pessoa que foi demitida. Ela vem a cobrar subir, a cobrar subir, a cobrar subir.